podcast. Meu nome é Colorido, Canil de Andrade. E no vídeo de hoje eu vou... eu não sei, minha mãe já tá grande. Ai, meninas! Ai, meninos! Pra que ele quer? Meu nome é Ana Colorido de Andrade. E ele falou o nome dele. Gente, olha que fofo. Ai, ele quer desligar o vídeo. Eu não quero aparecer, só quero dar oi. De hoje, gente, que sai. Eu vou fazer o tour na minha geladeira. Ele tá tentando dar um som dele. Deus é tão fofinho, tão doido. Ignora o barulho e as travadas. Que não foi da edição. Tem que tirar esse negócio de piscina. Você acha que eu não acontece nada? Acontece, só que me ferrando. Oi. Minha mãe me deu de dia. Ela é bem bonitinha. Ela é branca aqui, meio do tipo com post-it. Tem a minha, tem várias coisas. Tem aqui pra colocar água lá de baixo. Tem várias coisinhas aqui. Tem um colecionador de Pequim Pops. Aí vê que eu tenho. O meu é com de Pops. Arctic ou a Molly. Eu tenho uma Molly, gente. Eu amo a Molly. Aí tem colocar coisinha. Tá vazia, porque se vocês quiserem mostrando ela arrumada, vocês pedem tem uma fralda da Melissa. Tem que ver com o negócio aqui direito. E a geladeira. Ai, tá. Atenção com a caseira. Ai, vocês estão caindo toda hora, hein? Tá aleijado. Nossa, vocês estão cheirosos. Nossa. Sou muito meme, gente. Se você quiser, tira um print. Eu assim. Se quiser, pode tirar print dele. Tira print assim. Deixa lá. Que eu não quero que vocês só me conta pouquinho. Mamãe, não faz nenhum vídeo, mamãe. Não faz nenhum vídeo. Um super beijo. Tchau, galera. Até o próximo vídeo. Tchau. Quero ser YouTube. Se você quer ter um canal, o canal é minha mamãe e meu irmão. Tchau. Patinha. Menino. Tchau. Eu já tá dando tchau.